no ano passado esteve à frente do Flamengo. Aí o cruzamento na área, o Dizinho! Gol! Livre na pequena área, saiu ali comemorando, tem faro de gol, e a lei do ex, amigo, aqui na Serrinha também marca presença, Júnior Brandão, a nossa microcâmera, livre, só escorar, o Leno olhou, já não tinha ninguém, reclamou de qualquer maneira o Luizão. Júnior Brandão, agora Goiás 1 e Iporá 0, Cacau. Eles estão discutindo ali, quem é que falhou? Falhou todo mundo na defesa do Iporá. Todo mundo ficou olhando a bola, ela passou. Já sai na boa. Aí vem Kaique, agora sim, engatou a segunda. Marcinho chama na esquerda, boa bola pro Marcinho. Vem o Goiás tentando a resposta, olha o passe pro Márcia pra fazer. Gol! Camisa número 30, num contra-ataque de pé em pé, começou com a roubada do Kaique Salles ali atrás, uma visão, um passe ali pro Marcinho, açucarado, deixou lá pro Márcia, o gringo, marco mais um com a camisa esmeraldina, Leandro Márcia. Goiás 2 e Iporá 0, nesse momento vai empatando com Goiânia, aí a cobrança, olha o desvio. O zagueiro Rodrigo Milanês, camisa número 3. Deu um giro, todo mundo acompanhou, depois vai vir a lamentação, ó. Mão na cabeça, porque quase um peixinho ali o zagueiro foi lá e mergulhou para garantir ali o primeiro gol do Iporá, a festa do Lobo Guará. A gente viu aqui na Serrinha, com certeza lá em Iporá, comemorando esse gol.